Após uma denúncia feita por um telespectador do J+ ABC sobre um buraco na Rua Iró, em Santo André, nossa equipe de reportagem foi até lá para mostrar toda a situação e ouvir os pedidos de ajuda dos moradores e frequentadores da rua. Após meses de reclamação e preocupação por parte dos moradores e frequentadores aqui da Rua Iró, aquele buraco que existia aqui, hoje não existe mais. O senhor Miguel, zelador de um prédio residencial que fica na rua, que foi quem colocou os cones para sinalizar o perigo aos motoristas, hoje diz estar muito feliz pelo problema ter sido resolvido. Olha, graças a Deus foi escutada a voz de TV Mais, né? Bom, o importante, o problema foi resolvido, demorou um pouquinho, o buraco ficou uns 2 meses, né? Depois da reportagem foi rápido, né? Eu fico muito feliz que aqui tenha arrumado, porque realmente era muito difícil e vocês fizeram a reportagem, eu tô muito feliz que eles arrumaram. Aí era bem perigoso, porque o pessoal às vezes passa muito rápido aqui e é uma travessa, né? Então, e tem escola aqui perto, então tipo, também acabava sendo perigoso por conta disso. Ficou bom, foi rápido a resposta, né, da prefeitura. Tiraram o nosso querido amigo buraco de estimação daqui. Mas é muito bom, a gente não vai reclamar não, que continuem dando efeito aí as reportagens e tudo mais, gente, porque o risco estava muito grande, né? Sim, não estourando outros, né? Outros buracos, acredito que dá para ficar tranquilo, sim. Denuncia, chama a TV Mais que eles vêm aqui e a prefeitura logo vem tapar.